Muito boa noite a todos vocês, telespectadores. É uma alegria estar voltando ao nosso programa Acerto de Contas. Nós temos aqui neste programa um acerto de contas principalmente com você, que está sempre conosco aqui através da TV Metrópole. Eu tenho a alegria de, neste primeiro programa que estou participando neste ano, já que a semana passada fiquei com muita saudade deste programa, né? Estamos de volta. Eu tenho a alegria de receber aqui, juntamente com o meu amigo Rebouças, o meu xará, né? Meu xará, Bispo Márcio Monteiro, ele que tem formação em Direito, é advogado, ele é também teólogo, bacharel em Teologia, ele é pós-graduado em História e em Ciência da Religião e é o pastor-presidente das Assembleias de Deus Cristo Salva. Bispo Márcio, é uma honra ter você aqui conosco. Uma boa noite, vamos estar aqui discutindo esses assuntos que são de muita importância e de muita relevância para a sociedade como um todo. O Brasil precisa de esclarecimentos e esses debates, Pastor Márcio, eles nos trazem essa oportunidade da gente trazer uma luz, trazer um conhecimento. Luz é conhecimento, né? A própria Bíblia, citando a Bíblia, ela fala que o mundo jaz em trevas e as trevas... Se a gente voltar na historicidade da palavra, o momento de trevas foi um momento terrível onde a sociedade viveu sob domínios, né? Domínios de algozes, políticos, reis e etc. E hoje talvez não seja diferente em torno de tudo que está acontecendo a nível mundial. Essa visão geopolítica que nós temos que analisar no hoje, no ontem e o que pode acontecer amanhã se a coisa continuar dessa forma, né? Então, nós vamos iniciar o programa de hoje falando sobre um tema muito relevante, sensível, tá? E que tem ocorrido uma mudança na sociedade. Nós vamos falar hoje sobre aborto. Nós vimos que na Argentina houve a aprovação do aborto da forma correta. Quando eu digo da forma correta, não é que seja correto o aborto. Longe de mim esse entendimento. Da forma correta porque foi feito por meio de uma legislação, né? A Constituição determina e os princípios do direito determinam no Brasil que ninguém é obrigado a fazer ou deixar de fazer algo senão em virtude de lei. Tudo aquilo que comanda as nossas vidas, que delimita, né, o que pode ser feito ou não ser feito, tem que ser em virtude de lei. Não pode ser por meio de entendimentos de tribunais. Então, na Argentina, o que foi que aconteceu? Houve, primeiramente, uma votação na Câmara dos Deputados, onde foi aprovado a questão do aborto, no sentido de que o aborto seja permitido em toda e qualquer situação. Uma mulher engravidou, acha que aquele bebê é um bicho ou é um objeto, ou seja o que for, menos um filho, porque eu não entendo como é que alguém mata o próprio filho, e ali ela pratica o aborto. Depois, esta votação foi levada ao Senado da Argentina. E nós vimos aí semana passada cenas bárbaras, né? De pessoas nuas no meio da rua, as feministas, degradação do ser humano realmente, querendo a aprovação do aborto e conseguiram o seu intento, né? Houve a aprovação do aborto pelo Senado da Argentina. Ou seja, é a forma legal, a forma correta de se aprovar um determinado comportamento como sendo legal ou ilegal. É por meio de lei. Aqui no Brasil nós temos visto o Supremo Tribunal Federal, nós temos assistido tristes, como juristas que somos, de ver o STF querendo legislar. Fez aí várias audiências públicas de quatro anos para cá, sobre a descriminalização do aborto, que ele não pode fazer. O STF, pela tripartição de poderes, ele não tem competência para tratar de descriminalização de aborto. Uma conduta que é tipificada como crime só pode ser descriminalizada pelo legislativo. Então, para que o artigo 124, 125 e 126 do Código Penal Brasileiro sejam considerados sem efeito, que são os artigos que falam do aborto provocado pela gestante ou com seu consentimento, do aborto provocado por terceiro e pelo aborto provocado sem o consentimento da gestante, né? Esses que são os casos de aborto proibido no Brasil, porque nós temos dois casos permitidos, que são... o aborto
necessário, chamado aborto necessário, que é aquele onde não há outra forma de salvar a vida da mãe. E aí, nesses casos, isso diante de um laudo médico. Não pode ser uma parteira, não pode ser uma pessoa que não seja um médico, né, que diga, olha, o risco de morte da mãe é iminente. E aí a lei permite que se escolha entre abortar, né, ali o feto, a criança, né, o bebê já todo formado, chamado de feto, ou salvar, e salvar a vida da mãe, ou fazer o parto e correr o risco da morte da mãe, que não é certa, ninguém tem como dar como certa. E o outro caso é o aborto no caso resultante, né, gravidez resultante de estupro. Então, o aborto ele é proibido no Brasil, tendo duas exceções. Quando é para salvar, a única forma de salvar a vida da mãe gestante, ou aborto resultado de estupro. E aí também são dois temas bem questionáveis. Mas o que é certo é, para que venha a ser legalizado o aborto no Brasil, é necessário que tenha um projeto de lei, né, no Congresso Nacional, que passe pela Câmara dos Deputados, depois vá para o Senado, né? E depois, se não tiver nenhuma alteração no Senado, vá para o presidente para ver se tem veto ou não e promulgação. E se tiver alguma modificação no Senado, volta para a Câmara dos Deputados para depois ir para o Senado novamente. É assim que se faz uma lei, né? O trâmite correto de um projeto de lei, né? Então temos esse tema hoje bastante sensível no sentido de que estamos muito polarizados. Existem pessoas que usam os argumentos mais absurdos, né, sobre a questão do aborto. Então vamos ver o que é que o nosso co-apresentador Márcio David tem a nos falar sobre esse tema, Márcio. Rebouças, eu trouxe aqui um relatório, indo além das fronteiras do Brasil, um relatório mundial a respeito da legalização do aborto. E você citou o STF, né? Uma expressão que está sempre aparecendo quando o termo é STF, é que o STF ele foi provocado, né? Então eu quero apresentar um relatório aqui mundial e quero provocar o Bispo Márcio para que ele possa comentar como fica essa situação diante desses números em relação ao aborto. Nós temos um relatório que fala que mais de 600 milhões de mulheres em idade reprodutiva vivem em países onde o aborto é escolha da mulher, independente de má formação do bebê, estupro ou risco de vida para a mãe, ou mesmo independente de problemas socioeconômicos. Pasmem os nossos telespectadores para esses números. Em 26 países apenas, em todo o mundo, em apenas 26 países, o aborto é totalmente proibido. Em 39 países, ele é permitido quando há risco para a mãe. Em 56 países, ele é permitido para preservar a saúde da mulher, mesmo quando não há risco de morte para a mesma. Em 14 países, os motivos socioeconômicos autorizam o aborto. E em 69 países, basta a mulher solicitar e ela terá o direito de interromper a gravidez de forma legal. De tal forma, Bispo Márcio, que se nós fizermos uma somatória, no mundo, mais de 1 bilhão de mulheres, que têm idade de reprodução, podem, na prática, optar pelo aborto. Como fica esta questão, já que os órgãos de saúde, eles sempre levantam a bandeira de que o aborto é uma questão de saúde pública? A preocupação com a saúde pública não pressupõe o cuidado com a vida? Como pode alguns órgãos de saúde, alguns políticos, defenderem que, em nome da saúde pública, os países devem legalizar o aborto, se a saúde pública pressupõe a vida, o cuidado com a vida, e o aborto automaticamente
É cada vez que uma mãe opta pelo aborto, é uma vida que está sendo sacrificada. Comenta pra gente como fica essa situação. Pastor Márcio David Rebouças, eu vejo com muita tristeza o retrocesso da sociedade, uma apostasia aos fatores bíblicos, aos fatores humanos, até científicos, porque se nós formos analisar, fazer uma leitura sobre isso aí, você vai perceber a discrepância dos períodos anteriores da sociedade. Como se viam os nossos avós, como é que eles viam o aborto? Nós, que temos aí uma média de 40, 50 anos, como é que nós crescemos e ouvimos falar? Quando uma garota engravidava, na nossa época, nós tínhamos que casar, lembra disso? Então, há toda uma discrepância no nível sociocultural, há um desvanecimento, não só do cristianismo, da visão cristã, sendo o nosso país um país cristão, né? Mas há um desvanecimento moral. E essa agenda 2030, ela trata sobre muitos fatores como este, tá? O aborto, a questão do desvanecimento econômico das nações para que se tenha um controle universal. Então eu vejo com tristeza que a sociedade ela está se desencaminhando cada vez mais. Essa coisa de dizer que o aborto ele serve para evitar doenças, né, para a mãe, de forma por causa de abortos clandestinos. Eu acho que a pessoa que não quer praticar um aborto, antes de mais nada, ela tome os seus devidos cuidados ao ter uma relação sexual. Primeira coisa é essa. Existe camisinha, existe vários tipos de remédios para evitar, intrauterinos, para evitar a gravidez. Antes de mais nada, evitar a gravidez. Uma vez que ela venha, vamos imaginar uma coisa. A criança não tem culpa. Tá? A Bíblia ela é muito clara nos mandamentos de Deus, não matarás. E a palavra lá no original é não cometerás assassinato. E aí eu gosto de explicar, porque tem gente que diz assim, mas como é que Deus diz não matarás e mandou, por exemplo, na Bíblia, há ordens de Deus para matar povos, até meninos de peito, você vai ver. Né? Quando o rei Agag foi morto, né? Ou foi mandado ser morto por Deus, o primeiro rei de Israel, o rei Saul, ele tinha que matar Agag, mulheres, crianças, por ordem de Deus. Aquilo ali era um Deus que estava mandando matar um povo que se levantava contra, não somente ao regimento espiritual, mas a tudo. Aquele povo ali era um povo contrário a tudo. Quando a gente observa a palavra lá, é matar, não é assassinar. Quando os filhos de Jacó cometeram assassinato, a Bíblia diz que Deus se levantou contra o próprio Jacó também. O assassinato é uma coisa dolosa, é um crime, é quando eu resolvo tirar uma vida. Tá? E a que preço isso? Tá? Como o Carlos Rebouças falou, o doutor Carlos Rebouças, ele deixou bem claro quais são as possibilidades dentro da nossa Constituição. Mas uma coisa importante da gente citar é o artigo 1º da Constituição, que é o direito à vida. Tá? Então, quando a gente imagina o direito à vida, que direito, que oportunidade de escolha se é dado a um feto? Essa criança que está lá sendo gerada, ela tem ou não tem o direito de viver? Esse ponto, Márcio, muito importante que você tocou agora. Porque tem toda uma implicação legal em cima desse artigo da Constituição Federal. Por exemplo, o Estatuto da Criança e do Adolescente, o ECA, ele traz o direito do nascituro. Hoje, nós temos várias decisões, isso é coisa recente, tá? Não é coisa antiga, de mães que estão grávidas e pleiteiam uma pensão alimentícia. Alimentos gravídicos. Alimentos gravídicos, antes do bebê nascer. E é concedido hoje, é sedimentado no entendimento que o feto tem direito ao alimento. Veja bem, essa falácia da esquerda, Márcios, essa falácia da esquerda de que é meu corpo, então eu tenho direito, já meu corpo, minhas regras. Já foi destruído há muito tempo, primeiro pela ciência. Eu estava vendo estudos sobre gravidez. Já é comprovado cientificamente que o corpo, olha que interessante a sabedoria divina, o corpo da mulher, ele aceita o feto dentro dela para se desenvolver,
porque o organismo da mulher já entende que aquele é um corpo estranho, não é o corpo dela. Não é o corpo dela, é um corpo estranho. Essa é uma das explicações científicas para o desenvolvimento do feto dentro da mulher até o seu nascimento. E juridicamente falando, o direito de alimentos para o feto não é direito para a mulher. A mulher teve relações sexuais com o homem, entra na justiça, eu quero alimentos porque eu tive relações sexuais com ele. Não, eu quero alimentos porque não é para mim. É para o feto que eu carrego, porque eu tive relações sexuais com ele e agora tem um filho aqui dentro da minha barriga. Então, juridicamente, já está também claro que não é corpo dela. E se aquele feto tem o direito, a legalidade, o direito a alimentos, ele não tem direito à vida? E um detalhe... A incongruência é muito grande, não é isso? Interessante sobre isso aí é que quando a mãe entra com o requerimento dos alimentos gravídicos, se constatado for que aquela criança não é daquele cidadão, tudo que ele pagou de alimentos gravídicos, ele não tem direito a receber. O direito do menor, ou no caso aí do feto, fica resguardado. Ele só pode entrar com ação de danos morais, porque, afinal de contas... Contra a mulher. Não contra o feto. Porque o princípio do ECA, só para esse entendimento do Márcio, é muito legal, porque o entendimento é o seguinte, é o melhor benefício da criança. No caso do feto. Então, se o feto tem todo esse direito, se tratando de patrimônio, de alimentos, como é que ele não tem direito à vida? Bispo Márcio, o senhor, seu currículo, o senhor é pós-graduado em ciência da religião, né? Nós sabemos que estes cursos, eles objetivam apresentar um viés religioso, não apenas da corrente que predomina no Brasil, que é o cristianismo, né? Era importante o senhor comentar sobre isso, porque, por vezes, alguns movimentos sociais, políticos, que são favoráveis ao aborto, identificam nos cristãos, na cristandade, um movimento de oposição a isto. Mas será que isso é próprio apenas do cristianismo ou outras religiões, para a gente trazer uma ideia mais genérica, outras religiões não seriam igualmente contrários a você sacrificar vidas de indefesos? Porque, vejamos, se 1 bilhão de mulheres com idade de reprodução no mundo, elas têm o direito, pelas leis dos países, pelas leis civis, ao aborto, isto significa que os relatórios dos últimos anos estão corretos. Ou mesmo eles não alcançam a quantidade de abortos que são praticados no mundo. Porque os relatórios dos últimos anos dão conta de 45 a 55 milhões de abortos que são praticados anualmente. Né? Como as outras religiões enxergam este debate? É bem plural o termo, porque você vai ver que a origem do aborto, o aborto em si, vai acontecer mais no nosso período, porque antes havia um sacrifício de crianças, de recém-nascidos. Agora, abortar o feto realmente é uma coisa que não é de muito tempo, não é uma prática religiosa de muito tempo. Agora, nós vemos, principalmente no meio dos índios, há uma prática de abortar através de alguns produtos que eles tomavam, as ervas que eles faziam para abortar a criança. Isso aí em algumas aldeias indígenas, em alguns países africanos, isso é uma prática. Agora, nós vemos que, eu vou usar o termo que eles gostam, há uma cristofobia, entendeu? Já tem homofobia, tem tudo, tem que ter cristofobia também. E, né? E é a mais patente, latente do mundo. Mais latente do mundo. Porque tudo eles querem trazer que os responsáveis são os cristãos. O cristianismo não tem esse viés. O cristianismo, ele defende a salvação. O cristianismo, ele defende a vida. O cristianismo, ele defende a sociedade, o direito social, o direito de ir via. Se você fizer uma leitura do que Cristo deixou, em nenhum momento Jesus vai contra nenhuma lei. Ele mesmo disse, dá a César o que é de César e a Deus o que é de Deus. Então o cristianismo não entra nessa seara. Mas a sociedade corrompida, aí você vai ver um povo que tem origens religiosas pagãs, que avocam essas origens para suas diversas disseminações religiosas, denominações criadas, principalmente nos últimos tempos. Só na Índia são mais de 24 mil deuses.
adorado. Você imagina, né? Então, várias práticas pagãs, várias práticas religiosas, hoje envolvem isso. Eu não vou falar objetivamente, até porque a gente está em TV, mas inclusive em alguns rituais satânicos, dentro do religiosismo afro, né? Alguma coisa. A gente sabe que tem, existe, mas a gente percebe que isso, conforme lei, isso tudo é repudiado. Mas nós poderíamos afirmar que as três grandes religiões monoteístas do mundo... Vamos lá, cristianismo, islamismo e o judaísmo. Elas teriam o mesmo viés, o mesmo pensamento em relação à valorização da vida e contrariamente ao aborto? Sim, porque as três têm por pai, né? Por pai Abraão. E por Deus o Criador. Então, essas três têm isso como base. Por isso que eu digo, depois que o cristianismo, o islamismo e o judaísmo, ele é calado, vem esse monte de ideologia religiosa criada através de rituais pagãos, mentalidade que eu considero altamente diabólica, tá? E vai disseminando isso, a sociedade vai encarando como normal. Você vê que nós estamos ainda numa pandemia, mas se fala do novo normal. E esse novo normal vem com o quê? Com quantas realidades criadas, oriundas de mentes pensantes que já tinham isso há quantos anos? Eu vi um filme do Simpsons, que no filme mostra a cédula de R$200 aqui do Brasil. Essa que nós acabamos de... Quer dizer, eu nem sei se vocês... Guará. Eu ainda não tive a oportunidade... Não foi apresentado ainda. Eu só vi duas vezes. O Maciel deve ter. Então, essa cédula está lá no filme dos Simpsons de 2014. Então, eu acredito que há uma agenda, e essa agenda está se cumprindo, ela está se formatando cada vez mais. Essa ideologia, a nível de mídia, está sendo feita, firmada, para que se aceite, para que se engula aborto e outras coisas mais. Na verdade... Márcio David e Márcio Monteiro. O que está por trás do aborto? Por trás do aborto está matar Deus, na verdade. Né? É a negação. É matar Deus, é a negação de Deus, é a negação do cristianismo. Por trás do aborto está uma sociedade hedonista. Qual é a fundamentação da mulher que quer ser livre para abortar? Ela quer poder transar com todo homem, mulher, o que for, como se fosse um animal no cio, no meio da rua, inclusive. E se, por irresponsabilidade sua, engravidar, posso matar. Posso matar para quê? Para poder a minha vida não ser atrapalhada e eu continuar a minha promiscuidade. A sociedade hedonista é aquela que vive pelo prazer. Se me dá prazer, é bom, é amor, toda forma de amor é válido. Aí vale pedofilia. Tem programas da Rede Globo, aí inclusive, vale, com esse tema. Com, né? Esse tema. Aí vale pedofilia, aí vale homossexualidade, aí vale promiscuidade com dezenas, centenas de parceiros. Como se um Deus não existisse. Nós aqui falamos da legalidade, mas também falamos da questão religiosa. Porque a pessoa falar que acredita em Jesus Cristo, acredita em Deus, e viver como se esse Deus não existisse, ela é mentirosa, ela é hipócrita. E a própria questão ética também, né? É uma questão religiosa, uma questão legal e uma moral, questão ética. E a inversão de discurso, é a seguinte, é uma questão de saúde pública. Por quê? Porque existem muitos abortos clandestinos. Quem tem dinheiro vai numa clínica e paga caro ao médico, porque é crime, está pagando para fazer um crime, paga caro e tem um aborto com qualidade. Quem não tem se submete a métodos de medicamentos para úlcera, disso, de aquilo, e faz uma curetagem no hospital depois. E o pensamento é invertido, meu amigo. Na verdade, o que acontece é que são criminosos e criminosas, porque o corpo não é dela, o corpo é do feto. É criminosa a mulher, de acordo com a legislação brasileira, é criminosa a mãe que comete um aborto ou permite que se pratique um aborto em si. É criminoso o médico que pratica o aborto com o consentimento da gestante. É criminoso o médico que pratica o aborto sem o consentimento da gestante, porque existe pais que dopam as filhas e levam para as clínicas de aborto para abortarem sem o consentimento dela. Eu já vi vários casos como advogado criminalista. E para finalizar, nosso tempo desse bloco está acabando. Eu quero trazer a questão de que eu já vi vários casos de aborto. Por exemplo, uma mulher vai abortar, o namorado ou o noivo não quer.
E aí ele fica sabendo onde é que ela vai fazer esse aborto. Ele vai denunciar para a polícia. E ali ocorre a prisão em flagrante. Muitas vezes já fui chamado para situações como essas. E o que acontece é o seguinte. O psicológico dessas mulheres, ninguém está me contando. Eu vi. Eu vi, no momento da prisão, tanto das que fizeram o aborto, como das que foi conseguido impedir a realização desse aborto, como eu vi elas no momento da prisão, como vi depois, como clientes que vão ao escritório, que estão respondendo o processo, e essas mulheres ficam destruídas emocionalmente. Inclusive, estatisticamente falando, há um crescente número de mulheres que cometem o suicídio pós-aborto, porque elas não conseguem depois encarar ou se encarar no espelho depois da prática. A depressão é algo certo que acontece com essas pessoas. E aqui uma última estatística, já que o Márcio falou em estatística, o Márcio David, uma estatística que, duas estatísticas. Uma em cada 5 jovens no Brasil já praticou ao menos um aborto. E mulheres com mais de 40 anos, 20% já praticaram aborto. Imagine aí a quantidade, é o pior crime. E a principal causa mortes no mundo. O mais indefeso de uma criatura é um feto e que é morto pela própria mãe que deveria proteger. Nós 55%. Nós podemos chamar de pandemia moral, pandemia ética, muito maior do que o coronavírus. Muito mais, né? O coronavírus nem se compara à pandemia de aborto, né? Mas nós vamos encerrar esse primeiro bloco e nós retornamos já. Fique aí, não saia.